Hoje eu vou em dois cinco. Calça cheia de vinco, mão de pé dos pais. Tô todo fresco, tipo que cheguei de ajuda do Bahia. Baby, dança comigo, mexe essa cintura mágica. Fui obrigado a dançar porque você vê que tava mais de tarde. E adeus, não peço muito, só salvo de riqueza. Pro meu povo, e não estamos nessa. Não peço muito, só salvo de riqueza. Pro meu povo, e não estamos nessa. Power, eu sou teu filho, brilha, eles não querem me ver. Dá pra ver que é tudo nosso, meu mano, já não há pra ninguém. Calça cheia de vinco, swag limpo, vais pagar pra ver. Tô a jogar bonito desde o início, só estás a correr. Mano, a minha tropa é do wow-wow, e o toque ficou, brincou. Yeah. Saudações a todos que nos acompanham. Está no ar o melhor programa de entretenimento do mundo. Este é o seu programa Só Ritmo. O programa que lhe vai fazer mexer. Aqui você vai ter boa vibes, boas músicas, momentos eletrizantes e conversas super, hiper, mega agradáveis com os nossos convidados. Falando em convidados, eles já cá se encontram no estúdio do Só Ritmo, concretamente nas instalações da TV Jovial, para apimentarem o nosso programa com boa música. Eles que, na verdade, prontos, eles eram três. Hoje em dia aparecem dois, não sei se trio deixou de ser trio, passou a ser uma dupla, mas eles vão explicar-nos hoje no palco do Só Ritmo. Mas antes mesmo de nós termos boa conversa, vamos ter música com eles aqui no palco do Só Ritmo, senhoras e senhores, o trio! É o trio! Trio! É DJ! É DJ! Toca aí! Safada, malandra, pulucenta, gostosa, pretinha, buchechão, buchechuda, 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 buchechuda. Cara de grega, faz cara de grega, cara de grega, faz cara de grega, cara de grega, faz cara de grega, faz cara de grega, faz cara de grega. Senhoras e senhores, podem sentar-me cá sem sentar-se. Bem-vindos ao nosso programa. É uma honra para mim receber-vos, dizer-vos que o programa está imperdível. Vocês já veem que aqui estou diante dos reis do Adoce. Estou diante dos reis do Adoce. Trio, como é que estão? Tranquilo, sereno, calmo, na paz do Portanto, Senhor. Estúdio, nosso... Por acaso, um cenário
Yeah. Yeah. Uhum. Interessante. Yeah. A representar muita coisa que nos pertence. Yeah, samba, marimba. É exatamente. Ritmo, nesse caso. Tudo que tem a ver com ritmo. Por isso é que o trio está aqui presente. Porque são músicos que merecem estar aqui. Como todo mundo merece estar. Atenção, que o seu ritmo também dá oportunidades aos novos talentos. Mas vamos começar a nossa conversa com o trio. Eu gostaria de saber exatamente, primeiramente, vamos começar na começada, como se diz na gíria, né? Como é que o trio surge? Como é que começa o trio? Quem teve a ideia? Quando surgiu? Onde surgiu? Conta-nos tudo. Primeiramente, boa tarde, família. Como é que é o trio? O trio surgiu... Quer dizer, em poucas palavras, dizer que foi por causa do pessoal que curtiu. Eu tinha uma música, mas a Bela ainda está aí. Não, já lá arrastaram com participação do Baixinho. E é uma dica que eu no região mandava, o Baixinho curtiu da dica e disse para fazer uma música. Eu, a princípio, não quis fazer. Depois fizemos a música, já lá arrastaram. O Baixinho já tinha um quadradinho a fazer as coisas todas no país e no mundo afora. Então, ele achou por bem dar uma dica da animação que estava a curtir e não sei o que. Fizemos uma música. Ok. A música começou a andar, a ganhar já muitos patamares, e tinha um puto, né, que é o nosso puto, que até agora nós consideramos nosso puto, nosso irmão Salada Russa, tinha uma música, ou tem uma música que é Abre e Baixa. A música tinha aquele power, mas a imagem do Salada não tinha, ou melhor, não tinha uma imagem assim vendida. Okay. Baixinho pegou também o Salada de tanto andarmos três. O Baixinho participou da minha música. E quando o Baixinho ia atuar com o quadradinho, para também expandir a minha música, também íamos os dois. E achou por bem, também levou Salada. Então, de tanto andarmos assim os três, a pessoa começou a chamar, ah, olha, não, esse é o trio, é o trio, é o trio. É o trio. Achou por bem gravar uma música, Pé no Ar, que matou também a música, a minha música, eu já lá passava. Uh-huh. O Pé no Ar, a pessoa recebeu, foi assim que surgiu o trio. Surge assim o trio, numa forma espontânea e orgânica. Mas, pelo que eu percebi, na altura já ambos tinham carreiras a solo, não é verdade? Realçando naquilo que o Pipo falou, como surgimos como grupo. Na verdade, o Pipo só tinha foco na animação porque ele estava com nível na cidade de Luanda. E eu já estava a fazer carreira como músico, já estava no andamento musical, já estava dentro e fora do país a fazer turnê. E a dica do Pipo estava a solar. E como já eram amigos fora do palco, ele disse, vamos fazer uma cena. E fizemos o trio. E basicamente o trio foi criado pelo povo. Atribuiu-nos o nome de trio e hoje somos o trio. É porque o povo diz, uma marca quando é criada pelo povo, não tem como morrer. Não tem como morrer. Não. É isso que eu estava a querer saber. Você já tinha pelo menos uma carreira solo meio andada. Sim. Não é? Então foi pelo povo que vocês decidiram fazer essa união. Sim. Porque na verdade, eu era praticamente no meio dos três o que já estava com andamento de cantor. Yeah. Fora da animação. Já tinha o estatuto de cantor. Já tinha prêmios dentro e fora do país. Mas okay. O Pipo tinha o comando das animações. E eu tinha o Salada Russa com o meu puto da banda. Também já procurava para dar aquela pilha. Assim, mas não se cruzava muito com o Pipo. Okay. Porque o Pipo estava aqui e o Salada também achava que também estava aqui. Mas era totalmente diferente porque eu estava no meio da... Eu sabia quem é quem. Okay. Andava com os dois. Fomos acautelando os ânimos. Em suma, o trio é graças ao povo. Yeah. É isso mesmo que eu queria ouvir. Mas este fator, amizade, antes mesmo da junção do grupo, foi crucial para vocês se manterem unidos e conseguirem gerir conflitos internos dentro do grupo? Sim, tipo, eu acho que se fosse diferente, o trio nos dias de hoje ainda existiria. Sim, nós querendo ou não, somos produto da rua, das animações. Então, para com isso, o pessoal todo em contrapartida ficou naquela, não. É uma marca, o trio, de tanta animação que nós viemos dos municípios, ou do município do Distrito Rangel e Cazenga.
Então a energia foi aquela. Estamos a pegar tipo os putos do gueto para chegar no asfalto. Então nós temos pilha também do nosso pessoal do gueto. E ali, por causa da nossa ligação, né? Por causa do mundo da música, então levou-se para uma grande amizade, irmandade mesmo própria, que tipo, os nossos pais te conhecem. Eu acho que, tipo, fora a amizade, como grupo, há um respeito. Sim. Que é sabido que todo grupo tem desavença, tem complicações, mas o respeito fora a base e o reconhecimento dos erros fora a base, então há uma permanência. Hoje as pessoas querem muito tocar no ponto e a oração. Sim. Mas é sabido que nós que viemos de família humilde sempre sabemos a origem do respeito. Claro. Respeito é dado a partir de casa. Nós crescemos na fase em que mãe do outro é tua mãe, tio do outro é teu tio, puxão de olho, não pode só ouvir teu pai, pode vir também da rua. Oxe. Então, quando você transborda isso para a tua vida fora da família, levas isso também para a rua, a tua educação, não importa onde fores, será mesmo algo diferente. Então, desculpa, basicamente, o nosso lar é isso. Cortar aqui, disseste que as pessoas gostam muito de se focar na separação, mas sendo vocês um elementos de um grupo bastante conhecido, não é? É importante que às vezes as pessoas questionem. Acho que, na verdade, alguns artistas isentam-se de esclarecer ao público algumas situações adversas. Não sei por que o fazem, mas eu acho que o público às vezes merece saber algumas questões. Sim. Relacionado ao são grupo. Seguidores, né? Pessoas que apreciam nesse caso o grupo, apreciam a vossa música já há muito tempo. Sim, é normal, e nós estamos, né, nessa estrada já faz tempo. É normal alguém perguntar como é que vai, claro, o grupo, se existe alguma coisa negativa que não está a correr muito bem. Yeah. Mas nós também sabemos que se nós fazer uma coisa boa, as pessoas dificilmente vão falar. Mas se acontecer uma coisa tipo negativa, uma coisa ruim, as pessoas vão sempre picar. E nós, claro. Acho que a atuação do trio aqui, sem um elemento, não causa também uma estranheza. Nós fizemos o seguinte: nas nossas redes sociais, a gente posta, explica. Em outros programas, né? Você também, sim, agora podemos, sim, falar, falamos isso. Claro. E vamos em alguns portais e falamos sobre isso. Agora, o que chama a atenção é que depois da nossa carreira fica tipo só explicar, mano, é assim, okay, assim, assim, assim. Então, okay, não acho a coisa mais importante do que nós dar boas explicações. Porque, sinceramente falando, nem nós damos aqui uma explicação, sim, da verdade ou da mentira ou da implementação de mais alguns fatores fora da verdade. O pessoal não vai, uns vão aceitar e acreditar, sim, mas uns não vão. Então, sim, tipo, explica-se uma vez e deixa cada um pensar de uma maneira diferente. Se tu vais dar um parecer aqui que eu sou fulano, acredita quem quer, mas já se identificaste, falaste que és o fulano. É basicamente isso. Exatamente. Yeah. A título de exemplo é o que acontece em outros músicos, não é? Sim. Em outros grupos também. Em outros grupos. Que é normal também acontecer, não é? Mas agora, como é que está o trio neste preciso momento? Como é que está a saúde deste grupo? Exemplo, né? Estamos aqui no Seu Ritmos, né? Sim. Abrimos o programa com uma música, né? Exato. E aqui, do jeito ou do outro, que do jeito ou do outro, é muito viral e ouvida dentro e fora da Angola. Isso é fruto de trabalho. Não estamos parados, estamos a trabalhar e tem muita coisa ainda a vir. Mas já agora, quantos anos de carreira, trio? Só para... Eu acho que, nas minhas contas, né? Esse ano estamos a fazer 8 anos. 8 anos de carreira. Esse é 9. 9 anos. Então, nas minhas contas, o baixinho está mais... Eu estou a contar 8. Temos 9 anos porque a pandemia foi 4 anos, certo? Sim. E nós já temos 2 anos. Pois. Isso é carreira de trio. Certo. Sim. Trio mesmo. Ah. O trio desde o Penuar. É muito tempo. Desde o Penuar. É muito tempo. Mas atenção, nós só contamos o trio Penuar... Porque lá saiu o sucesso, mas o processo foi antes do Pé Noir. Pé Noir, que foi a música que literalmente fez os angolanos voar. Não são os babongos, né? Não são os angolanos, atenção. Exatamente. Nós fizemos dentro e fora da Angola. Exato. Obrigado. Mas
foi uma música que realmente fez muito sucesso. Continua a fazer. É o pé. Olha! Manda vir. Pé no ar. Continua a fazer, porque é uma música que parece que vamos nos soltarmos o pé no ar. É complicado. Os caras, todos serem caros. É complicado. Há alguém que queira um adoço do pé no ar, porque ela gosta muito desse som. Que é mesmo um adoço, mesmo do pé no ar. O intro, só. Não, é só adoço aqui, a capela. Iê! Ngala yeto e o sanguíto se vai andar teu messia. O papel é isso. Trio! Vamos lá. É o pé. Xi! Zuma. É o pé. Xi! Foi. No ar. Grande hit. Eu particularmente também danço. Eu não sou muito de dançar. É a dança mais fácil. Exatamente. Do país. É o que queria dizer. Aquelas músicas que você não precisa ser expert na matéria de dança. Né? Yeah. É só levantar o pé e já está. Pura reumatismo. E a questão é que eu queria colocar é Pé no Ar foi um dos vossos maiores hits do mercado? Sim. Vocês consideram mesmo... É o nosso cartão de visita. E é assim, nós... Para os outros artistas não entendem de diferente, mas eu... Na minha visão é a seguinte. Nós podemos lançar, tipo, muitas músicas e muitos hits. Ok. Mas em contrapartida, por ser o Pé no Ar, o nosso cartão de visita, a nossa primeira aparição, então tem mais peso. As pessoas vão falar, não, mas é aquele Pé no Ar, porque é o nosso cartão de visita. Então, se você nos perguntar assim, qual é a música das nossas vidas? Nós vamos falar que é o Pé no Ar. É aquela que todo mundo pede. Tem fãs que hoje, graças a Deus, pelo repertório que nós temos musicalmente, escolhem essas músicas. Sim. Escolho Múmia, Sou de um Lado, Escova, Var, etc. Cada um, conseguimos atingir fãs com cada EP lançado, ou cada música lançada. E quando juntamos todas elas, ficamos felizes porque são nossas músicas apenas. Hoje em dia temos o Pé no Ar como cartão de visita, mas todas as músicas cantadas por nós, damos graças a Deus porque conseguimos atingir um número de fãs. Boa. É mais ou menos isso. Escova. Tati Guiá! Tati Guiá! Sou do jeito que ela tá dançando. Sou do jeito que ela tá estragando. Posição. Sou de um lado. Tique. Esquenta! Foram hits atrás de hits. Hoje o mercado está muito competitivo. Há muita gente entra, sai. Poxa. Mas o trio consegue se manter lá. Oito anos. Sim. É aí que nós falamos sempre. E a nossa dica, eu e o Baixinho. Saber respirar e saber respeitar. Quer dizer, os novos, os cotas que estão nessa cena, não entendem que também precisam respirar. Eu digo sempre, Deus tem muitos filhos para abençoar. Então tu não podes pensar que só você abençoar. Deus tem que abençoar só você. Existem muitos que também querem chegar até no asfalto. Então tu deve fazer o quê? Estás para lançar uma música, dá espaço, respira, analisa. Exato. O mercado lança. Agora, há pessoa que dormiu, acordou música. Porque é complicado. Você tem que também ganhar experiência. Tem que ouvir um pouco do que da nova vai geração, ouvir. Para você se atualizar. Caso contrário, você fica no tempo. Você pode achar que está a fazer coisa nova, mas não. Mas vocês já são da old school. Sim. São da old school. Obrigado. Essa nova geração que vem... Já não deveria, de alguma forma, vir com mais bagagem, mais conhecimento? Todas as seleções do mundo têm que ter um mais velho para transcender a experiência. Não importa. No nosso caso é o seguinte. Nós, como grupo trio, também acompanhamos a nova geração. Também vimos como estão a cantar, como entram. E muitos deles só ficam com uma. Com um hit. Lançam uma música, não conseguem fazer a segunda. Porque a primeira música... vai te abrir umas, duas, três portas. Mas a segunda música você como é que é a ganhar cultura espaço e ser automaticamente lapidado para músico. Pois. Porque a primeira música fica. Yeah. A segunda é que faz sentir a artista. Yeah. Então muitos dessa fase. E também dá mais um power, mais umas dicas. Perguntaste como é que a nova geração podia vir com mais bagagem, porque os antigos fizeram uma estrada.
tipo, nós também vamos ter que entender que não estamos na geração do TikTok. Nós estamos na geração TikTok. E isso aí também. Que uma pessoa que pega uma cena, faz só já um... É muito imediato. Então, sim. Você se tipo, bater muito de frente com esses putos, também não vai contratar. Ficas no... Então você segue a linhagem. Mas atenção, existem também muitos putos que, querendo ou não, a pessoa... uma pessoa que não entende de música ou não está nessa estrada muito, fala, não, esse é artista. Mas para os outros, fala, não, esse puto é um nengue só que deu uma dica. Claro. Nós vamos considerar, não, quando esse nengue lançar outra? Porque depois é muitos nengues só lançam, depois ficou naquele, então, para mim, aquele não é artista, aquele só lançou uma dica para cuiar. Tem putos que lançam umas duas, a terceira complica. Yeah. Tem putos que lançam uma e ficam aí. Yeah. Mas, nosso de experiência, é o fator mercado. Tens que fazer uma análise. O mercado hoje está muito competitivo. Eu acho que não está muito competitivo. É. Porque parece mentira. Estava mais competitivo. Antes. Porque antes tinha Moicanos, Santiegos, okay. Os Banas, Mestre Dangui, Bebus Kekuia, pessoas que faziam uma atrás de outra. Claro. Mãe Azuda. Era o que Belequetes, era o que Belequetes. Agora, eu paro. Gosto. Paramos nesse caso. Encostamos e vimos puta a cantar nesse caso, a Nova School, não sei o vão fazer uma, duas. Aí o estilo tenta morrer. Uhum. É necessário que haja uma experiência. A da vida. Sim. Para nós ficar, começa a cruzar os braços. Yeah, o Inenga vai começar a fazer e vai cair mesmo, acaba por morrer. Claro. Deve ser que haja sempre mais velho, que está a ver, está a curvar mal, entra aqui. Mas agora, assim, quais são os artistas que surgiram nestes últimos anos que vocês acham que têm potencial, mas não souberam, de alguma forma, segurar a conta? Caso, né? Tipo, nós conversamos muito com a Nova School. Eu, principalmente, tenho o prazer e... Não, quer dizer, os que vieram e não estão fixos, os que vieram não. E conseguiram agradar o pessoal... Tá, não, tô... esses que vieram nos últimos tempos, sim. Que vieram com um hit, poderiam ter feito melhor. Certo. Esses, okay. Mas não souberam aproveitar o momento, não conseguiram. Sim. Por exemplo... Sim. Eu tive o prazer de transmitir experiência ao King de Fofea. Ok. É um puto que conseguiu me ouvir e fez. Só que agora, não sei o que está a ver com ele, mas enfim, é um puto que conseguiu se estancar, mas agora eu não sei, nunca, não sei o que está a ver. Achas que está a baixar? Acho que não. Eu acho que o puto é respeitar o mercado e como pode nos surpreender, porque ele entende da matéria, sabe respeitar espaço. Não, quando o baixinho diz que não sabe o que está a acontecer com porque ele... Não, porque nós, quando estamos a te ouvir, sim, não sabemos qual é o outro plano. Uhum. Por isso é que eu digo que não sei o que está a ouvir. Sim, mas ele está a perguntar diretamente os artistas que, que vieram e estavam para andar e depois caíram. Porque não sei o quê. Vou já para você apanhar um fio. Primeiro, um dos putos sim. Que nós sentimos quando ainda estava aqui, e por causa de ouvir muito do puto que estava a trabalhar com ele, que ele até agora fala na tela, é o puto Balisson. BCC. O Nengue podia até andar mais, mas é aquela. Está no Power, pegou um e também, olha, vai morar aqui no Quilama. Porque... Um dos putos também que nós também sentimos que poderia andar mais, que não conseguiu também ouvir, e ele até anda arrependido. Uhum. Eu até falo, não, não fica muito arrependido, porque podes apanhar depressão, que é o da Record, né, do Kichikichan. Ah, o outro também, que depois de ouvir muita cena, ficou girar Petra Gonça, que não é um bife, é o Pedregalho. O Pedregalho já é mesmo, enfim, estou sempre a ver o Pedregalho. E não só. E também ouvimos o... Esse puto aqui, também que cantou, também da Petrangô, também Panda Lamém. Ah, também o Cocola Mão. Yeah. Coloco com aquela mão, Destrelá. Destrelá, também foi um puto que teve muito, muito conselho meu. Claro. Mas que às vezes não é o puto. Yeah. É quem te rodeia. E assim, o pessoal que tá... Eu quando falei quem do Alilson, pessoal... Quem te rodeia que te destrói, modesta parte. Claro. Prontos. Têm tido o azar de encontrarem pessoas de má fé. És dito agente falso. Exatamente. Agente falso. Tem muito agente do Bunga. Tem agente. Nós, por acaso, né? Nós não temos agente. Nós temos parceiro. Porque o agente, modesta parte, tem que ser duas vezes mais dedicado que você. Se o agente não tiver 50% do teu andamento, não tem como trabalhar com o teu agente. A gente tem que ter 80% de andamento. Oi, people, para conhecer esse mercado, nós temos com andamento a 70%. Yeah. Temos que arranjar alguém que tem 80% a 100%.
Pois. Porque a gente tem que trabalhar, a gente tem que arranjar todos os finais de semana uma, duas, três festas. E segundo o que o Baixinho disse também, que tem a ver com o disse, o te falaram. O que chama a atenção é que quando o Nengue lança uma música, toda a espuguenta do gueto já é dele. A espuguentinha fica já no pam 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 com a Nengue. E depois, o Ui que está do outro lado, que está no mínimo a pegar, não está te pegar do coração, tipo, não. Ele está diretamente só no cachê, não, vai cair um combo, não sei o que, não sei o que. E, te dele, e o puto que está começando agora. Tu não podes pegar um artista que lançou uma música, você lhe tira daqui já do areal, já está no topo, não, você tem que deixar no puto lá no areal. O Nengue tem que sentir que aquilo é um processo escada. Agora, você quer meter aqui, quando vai viver essa vida? Quando, é muitos Nengues que viviam numa banda se bem. Agora estamos a encontrar o puto. Deitaram o lençol três dele, vezes, atiraram o peixe seco, toda a baiana, no quarto, vezes, no três gol. Vezes mais recuado. Quem é esse? Podia estar. Acho que o pessoal lá em casa gostaria de saber. Não, estamos a dizer. Peixe seco. Estamos quem a dizer, é? Não, estamos calma, a dizer. Baixinho. Por exemplo, como assim? O Pipo Loi. Por exemplo, eu estou te explicando. É o seguinte. Tu não está aqui, nesse momento, sim, como apresentador da Rádio Juvial, nesse sim, caso, sim. Né? Passa TV Juvial. TV Juvial. Passa, Martin. Hoje estás aqui, amanhã te falam, vens aqui no outro canal, que dizem que tem mais power. Saí de onde tu vives já em menos de um mês, yeah. E para Maianga, numa casa de 200 mil. Sim. Okay. E amanhã te dá uma carga sem querer. Sim. Vai voltar aonde? Voltou na Figueira. Ele voltou agora, na Figueira. Tu volta aí na Figueira. E o quarto já está o teu irmão. E vai dividir com ele. Quem é que voltou na Figueira? É exemplo da vida. É exemplo da vida. De verdade. Tu tens que apanhar, que é o exemplo da vida. Mesmo tem minhas moças. Também tem muito pam pam pam. Exemplo detalhado, meu. Tu fala. A Madonna viveu de pam pam pam. Ah, ok. Mas vocês sentem também que com pessoas mais experientes que são... Muitos também neste mercado poderiam estar a orientar esses jovens. É aquilo que dizem, humildade nasce contigo. Eu bem falei aqui a princípio que se respeitares as normas da vida, porque na vida existem o negativo e o positivo. Claro. E existem duas faculdades, tudo na vida existem duas. Tem a faculdade secundária, que é escola, etc. Tem a faculdade da rua. Da vida. E da vida, nesse caso. Tu tens que saber ter aproveito do que tu vives. A ilusão é uma coisa que todos os dias vem na nossa orelha. Uhum. Parece mal. Nós temos uma cultura e um hábito. Não vamos nenhuma festa e abrir garrafa. Não vais ver trio que abriu sete garrafas, oito garrafas. Não existe. Não existe. Não, esquece. Okay. Eu não permito que ele faça isso. Nem o que eu faço. Tem a ver com a educação também, que a pessoa vem... É, mostrar. O fã não pode te ver. Você tem já que você é o pai grande, chegou, faz favor, uma boa, sim. É mentira. Mostra no fã a tua realidade. Tem vezes que eu deixo meu transporte e ando de moto, ando de um táxi privado. Há quem não aceita mais fazer isso. Há quem prefira alugar um carro numa renta-car para mostrar que não pode mais andar a pé, tem isso, etc, etc. O fã, quando te vê... De todas as maneiras, vai te olhar sempre ao teu nível. Se cresceres ou não crescer, é a tua vida particular. E há quem não quer mostrar isso. Há quem quer mostrar que está sempre bem, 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 bem. Até faz empréstimo para mostrar no fã que está bem. Por isso é que estamos tendo muitos jovens muitos depressivos. Jovens depressivos. Por isso é que eu não permito que você faça uma festa. Está a brigar para champanhe. Por mais dinheiro que ele tiver. Assim, pode abrir uma, que agora 3, 4, não. 5, 6. Pode abrir entre aspas. Se o realizador dá do combo dele, não aceito. Porque a princípio é que ele não bebe. Não pode chegar na festa, abrir pro whisky, não vou permitir isso. Vai atrair um monte de pessoas que não são do nível dele, não tem confiança com ele por causa daquelas garrafas. Vão lhe enaltecer psicologicamente que ele é. Pode até levar uma, duas meninas do pam pam pam. E amanhã quando chegar lá... Essa parte das meninas... Não, estou a falar só por exemplo, que amanhã quando ele vier novamente, vão querer fazer a mesma série. Porque se te acostumarem a dar garrafa, você te abre garrafa, nem que você não tiver, você vai fazer clap no balcão, para ter aquela vida que você faz. Angola Luanda vive muito isso. Okay. Então você corta isso. Isso é literacia financeira. Poucas palavras, é isso. O Baixinho tá dando aula. É isso que muitos artistas não fazem. O Baixinho deveria dar palestra também. Sim, eu não bebo, então não posso chegar numa festa, arriscar cinco garrafas, duas garrafas. No good, não aceito isso. Porque eu vou transmitir no fã
que eu posso, que eu sempre chegar aqui, vai ser 5 garrafas, 8 garrafas, e vou atrair pessoas do meu meio, naquele momento, que não fazem parte da minha vida, não sabem como é que eu vivo, onde é que eu vivo. E posso até ir com eles numa pensão, num hotel, dar aquela vida naquele dia. E depois, quando me ver novamente, se eu não te ver, acabei mal, estás mal, você vai... E vem crítica também, pessoas que já beberam contigo. Então, para isso não acontecer, corta. Exemplo é da Nova School, que quer viver isso. Tá percebendo? E não dá para aconselhar as pessoas a mudarem de conduta. É basicamente pegarem essa experiência das noites. Eu cortei noite, eu não saio para mudar. Exemplo, people, nós não saímos para festa. Falando mesmo dessa questão financeira, vocês vivem 100% da música? Yeah, yeah. Sim, sim. Yeah, sim, sim. Nós podemos ter tipo algo que viaja, é o trabalho dessa parte. A música é o foco principal. E algumas coisas que nós fizemos é por causa da música. Certo. Então, o nosso dono. Essa abertura que nós temos hoje do emprego, etc, etc, é a música que dá. Porque a música não dá só cachê. Claro. Te dá oportunidade, te dá link, dá parceria. Então, tu vives com certeza. Aquilo que a música te dá. É que faz. Uma música como a nossa retrata. Okay. Então, é a mesma música. Os momentos que vocês viveram durante o vosso, qual vocês colocam como momentos altos, momentos baixos que vocês tiveram ao longo da vossa carreira musical? A pandemia foi um momento muito baixo, muito e baixo. Triste para muitos artistas. E para nós não foi da norma. Yeah. A pandemia como o momento mais baixo pois. Da nossa carreira. Porque nós e o momento aqui, mais nós alto... Na nossa carreira. O momento sim, mais alto tivemos antes da pandemia. Pós-pandemia, tivemos momentos baixos. E agora, graças a Deus, por tivemos a nossa cautela, como sempre porque até tivemos um momento caótico, porque tivemos uma pré-separação de ideias, não é separação de grupo, de ideias, porque tivemos a liberdade de cada um exprimir ideias com outros músicos, tipo fits, mas tínhamos sempre a nossa raiz e nosso foco, que era o grupo trio. Pois isso acontecer, hoje estamos novamente unidos, porque disse quando um grupo já sai para fazer feats fora do grupo, raramente volta a unir-se e fazer sucesso. Claro. Por sermos focados e dedicados no que fizemos, fizemos participações, hoje viemos, unimos o grupo e estamos aqui com uma música, graças a Deus, bem abençoada, andar como devemos andar, com uma agenda de trabalho recheada, a quem agradecemos, a todo mundo que nos apoia, nos segue, contrata acima de tudo, e só temos a agradecer. Vocês saem muito a casamentos, né? Fazem muito atividades. E só para também para aumentar que o momento mais alto, né? O Baixinho ressaltou momentos mais para Mangolé, mas para nós o momento mais alto foi a nossa tour na Europa. Nós cantamos num festival grande, né? Na margem sul, mais de 5 ou 6 mil pessoas. Fora não, 10 mil pessoas. Fora da Angola. Foi uma coisa espetacular. Namíbia, África do Sul. Depois já fomos. Foi top para nós. Yeah. Mas eu ainda digo, né, do meu ponto de vista, que quando um grupo sai para distribuir ideias com outras pessoas, voltar a unir é meio complicado. Porque você vai conquistar fãs com quem você fará participação. E os fãs vão ganhando outra imagem com aquilo que vão vendo. Você deixar uma conquista de fãs para recuar onde você saiu, supostamente, que foste dar uma ideia. Torna-se muito complicado psicologicamente e não ouvi dizer das pessoas. Boa. Graças a Deus, nós fomos, tivemos que ter participações fora do grupo, voltamos como grupo, unimos. Tivemos, lamentavelmente, uma perca do membro nessa nossa ida e volta. E hoje estamos aqui, porque a marca é o trio. E trio não é só duas pessoas. É isso aí. Um é o trio aqui atrás. É o trio. Mas a conversa está super, hiper, mega boa. Mas é o momento de nós irmos ao nosso momento de jogo. Poxa. É jogo da música com trios aqui no palco do Só Ritmo para vocês. O jogo, a dinâmica do jogo começa assim. Por favor, levantem-se mesmo. Poxa. Levantem-se mesmo. Acho que é melhor ficarem por aqui. Sim. Exatamente. A dinâmica do jogo começa assim. Aqui vão aparecer algumas imagens de alguns artistas na tela. O que é que têm de fazer e simplesmente, se conhecerem a música do cantor, sei que está correto, têm de cantar uma palhinha da música do cantor. Se não conhecerem a música do cantor, têm de justificar ou dizer por que é que não conhecem. Se talvez é Rocha, ninguém sabe. Tá bem. Eu não disse. Mas vamos aos jogos da música agora no seu ritmo. E o primeiro da tela é Preto Show. É Preto Show. Venga. Que te penetrou, Madeiro Maior. Ei. Né? Ei. Mata com flor. E aquece. Mata com calma. Vai, também.
Tem uma cena comigo, Precho. Aqueceu mais. Aqueceu. Pipilhou e Precho. É alguém que vocês apreciam muito. Esse é meu irmão. Cota mesmo, né? É alguém com muitas visões, batalhador. Primeiro vimos o Preto Show. Pois. Agora é o Pai Profeta. Meu Deus. Qual é a música do Pai Profeta que vocês conhecem? Já gritaste, meu Deus. É assim, como é que é? Tem uma, como é que é? Cangrima, né? Cangrima. Yeah, cangrima. Cangrima. Por acaso. Yeah. Qual é o toque do cangrima? Cangrima é assim. É cangrima, não é? Não. Andamento a cajapata. Andamento a cajapata. Yeah, isso yeah, é o Pai Profeta. Né? O que é que o Pai Profeta simboliza no estilo kuduro? É um artista internacional agora. Eu digo que o Pai Profeta é aquela pessoa que não desiste. Não importa como vai entrar, mas tem que entrar. Tem que entrar. Então, e ele disse que vou cantar. Eu dou mérito ao Pai Profeta por isso. Não desisto. É uma pessoa mas que... Mas é um cota que vocês... Cota pronto. Não. Porque eu acho que isso é... Cota quer não. Quer dizer, cota para mim. Para ti. Cota, não é? Pronto, vamos a seguir. Temos o Delero King, o homem do mundo. Não é peso. Só tá ali levar porque é meu irmão. Por acaso, é mesmo irmão. É amigo, é parceiro, é irmão. Então, tem uma boa relação. É nosso, esse é nosso, esse é nosso. Esse é das ruas. É da Pinha mesmo. Esse é golfe. Um músico como este, neste estilo, a levar o cu duro e estar em alta, o que é que vocês acham deste momento dele? Pelo que ele está a fazer, eu rezo. E tenho a certeza que no projeto que ele está aí, onde está agora na Clé, está a ser preparado uma turnê internacional para ele, para levar ele mais além a sua carreira e o Kuduro. Se der tudo certo, que Deus o abençoe. É um artista que vocês fariam, com quem fariam fit? Claro. Acompanhamos ele com exemplo. Sim, claro. Mas é aquela, nós quando estamos a fazer uma, ou pegar um artista para participar, nós também fizemos questão do que o artista entra na onda, nós também entramos um pouquinho dividimos do artista. Mas a vibe. Dá. Para fazer. Ok. Agora vamos ver a última imagem. Por favor, Reginaldo. Vamos ver a última imagem, por favor. Eu acho que a última imagem é essa aqui, só o ritmo e o batuque. O batuque também um bocadinho aqui está. Rui Orlando. Nasceu Rui Orlando. Como é que é? São um pouco românticos, também são românticos, não ouvem. O baixinho até ouve voz. Deus, não, solta-me. Anda lá soltar. Que eu serei teu, até envelhecer. Vai. Que nada me separe. É como se estivesses a cantar para a sua amada. Poxa. A declarar-se com aquela intensidade, daquele amor. Yeah. É assim, não foi, não foi essa? Não foi! Não senti! Com o Matias Damasio eu também gosto, mas poxa, não. Matias, qual do Matias? Com o do Rui Orlando Matias Damasio. Sim. Como é que é? É aquela com o Matias que. Do que? Do Camboa, não sei o que. Yeah. Quer depois ganhar com o Camboa do Matias? Juro que não. Não, mas eu prefiro é. Diante de Deus, quero prometer. Que eu serei teu até envelhecer. Consideram-se homens românticos? Sim. Todo homem, no fundo, tem uma pintada de romantismo. Okay. E as mulheres nos definem da maneira delas, estás a ver? Okay. Há quem gosta um romantismo assim mais brutal. Okay. E há quem prefere um romantismo mais sensual. Beta, porque na lei, Rosa virou Ivã. Então fica-nos complicado às vezes ser romântico para algumas mulheres. Rosa fica não apanha. Rosa virou Ivã. Rosa virou Ivã. O buquê de rosa hoje em dia virou Ivã. Você quer dar rosa, tu fala, mas namora Ivã. Quer dizer bem, que ele está nos transformar em monstro. O programa está realmente muito bom, muito gostoso de se fazer. Eu não queria terminar este programa. Enfim. Mas por favor, vamos desse lado novamente. Vosso lado, por favor. Porque é hora de nós sabermos o que é que vem aí do trio, projetos, músicas novas, colaborações, agendas para shows. Olha, para colaborações, nós escolhemos muito a dedo.
muito, para, são seletivos. É, para isso é muito, muito cauteloso nós escolhermos participações. Então, não estamos ainda predisponível e aberto para participações, porque nós escolhemos quem irá, quem não irá. É um processo que nós conversamos muito. Mas 8 anos de carreira sem querer cortar... Temos uma única participação apenas. Só uma participação? É, Young Double. Ok. É. É o Young Double, yeah. Só com o Young Double. Sim, porque nós trouxemos a versão do rap no Afro House. Sim. E trouxemos. Em contrapartida, a agenda está muito, muito boa, recheada, requintada, aprimorada. Não temos queixa com nada. Siga a nossa rede social, lá vai encontrar tudo. Projeto para música nova, dia 15 deste mês de novembro, sairá. Não, aqui já estão a falar. Atenção. Nós agora estamos numa discussão, já aviso aqui, uma discussão, eu e o Baixinho e também o pessoal que trabalha conosco. Claro. Nós queremos soltar já a música, já podíamos tirar há uma semana atrás, há duas. Estamos agora, nós estamos assim, quando queremos tirar uma música, nós também conversamos com o nosso público. Uhum. Nosso público está naquela, agora não sei o que espera. Agora, a nossa luta é nós tirarmos a música agora, no meio de novembro, ou no final de novembro. Então, se nós sentirmos, então a pessoa aguarde mês de novembro, claro, ou no meio, ou no final. Mas está para novembro. Yeah, sai a música nova do grupo. Do trio. Yeah. É uma que já está a fazer as coisas todas. É família de quem? Yeah. Okay. Na rede já sabe, é do Mano André. Mano André. Prontos, yeah. É hora de mandarem beijos e abraços. A câmara é esta. O meu abraço forte vai para todo o pessoal que trabalha comigo no Crisma. No nome do seu Inácio, como é que é? A todo mundo que nos apoia, nos dê força. A minha rede social do TikTok sempre bomba. É onde nasce muitas cenas boas do grupo. Yeah. E vou dizer, pessoal, sigam no Instagram, preciso, essa conta é nova. Sigam o Piplo e Pipas no TikTok, tá mal. Yeah, eu tô fraco. Família, é mesmo, tá, parece, não é bom, né? Sigam o Piplo no TikTok. Ele precisa. Acelera os números. Porque parece mentira. Eu se postar uma coisa agora no TikTok. Vum. Ele postar. Ei. Então, para mais informações, tudo está no nosso canal do Instagram. Sigam. Canal do YouTube e também. Nossa, Piplo e Pipas no YouTube, Facebook. Baixa um recado oficial em todas as redes. E mandar um forte abraço. Mas isso é do coração. Para todos. Jovens e para todos, ou para todo o pessoal que trabalha para essa pequena televisão, eu sinceramente do coração achei, não, eu estou muito apertado, vim, o Baixinho insistiu-me, vim, cheguei aqui, manos, sinceramente estou a sair aqui muitíssimo, muitíssimo alegre, porque encontrei juventude a trabalhar, encontrei jovens com muitos sonhos, já reclamei a subíssimo, falei aqui bem, estava a subir, mas estou a sair feliz e mando um abraço para toda a realização, produção, o apresentador, calma. Manos, continuem. É mesmo assim que começa a crescer, devagar. Okay. Obrigado, estou a ser muito feliz. E eu também estou aqui e vou passar já a mostrar-se também, porque saí de serviço e vim para cá dar o meu contributo para essa cadeia de televisão. Bem, bem, estamos a ficar já bem apertados. Estamos apertados. Então vamos eu a isso, sou, né? Grato, sou grato pela vossa aparição aqui. Obrigado. Obrigado por terem aceitado o nosso convite, mas é hora de dizermos adeus. O programa foi este, o programa foi incrível. Espero que tenhas gostado do programa de hoje, com o trio, nesse caso. Nós voltaremos para a semana. Lembrem-se de seguir as nossas redes sociais, Instagram, Facebook e o nosso canal do YouTube, TV Juvial. Curtam, subscrevam-se e ativem o sininho para estarem por dentro de todos os nossos conteúdos. Eu, certamente, e se não estiver, estará outra pessoa, a Janila, minha comadre, minha querida Janila, aqui no Comando do Seu Ritmo. Para já, beijo, fofos e abraço e fiquem com o trio! Trio em Tanganhola é de Cris, passo o Wayway. Mais um, quero humanidade.
meter comentário, nada de fofoca. Mesmo vocês só mandam boi de boca, mandam boi de dica que nunca nos toca. Lhe dá mais uma. É a múmia, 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 é a múmia. Quero uma, lhe dá mais uma, quero uma, lhe dá mais uma, quero uma, lhe dá mais uma, lhe dá mais uma, lhe dá mais uma.